Vamos lá. Não pode rir, nem pode abaixar o braço. Quando eu chegar perto, pode rir. Mas não pode abaixar o braço. Não pode abaixar o braço. Não pode abaixar o braço. Não pode abaixar esse braço. Não pode. Não pode. Não pode abaixar. Se abaixar o braço, tu perde. Agora eu pego. Aí eu não pego.